Nossa convidada de hoje é a doutora Juliana Mena, ela é farmacêutica, magistral e nutricionista. Vai falar conosco sobre suplementos alimentares. Tudo bem, Isso, Juliana? tudo bem, doutor. Prazer estar aqui. Prazer é todo nosso em recebê-la. Ô, Juliana, o que é que são suplementos? Então, suplementos, primeiro que não é remédio, né? Há essa confusão aí de achar que suplemento é remédio. Suplementos, na verdade, são substâncias bioativas, entre elas enzimas, vitaminas, minerais, alguns aminoácidos, probióticos, que vão melhorar o funcionamento do nosso corpo ou vão suprir alguma necessidade alimentar. Todas as pessoas precisam usar suplementos? Isso é uma pergunta assim que para mim eu diria que sim, a partir dos 40 anos principalmente, né? Por várias necessidades. Primeiro que com a correria do dia a dia, ninguém consegue ingerir tudo o que precisa. Sem falar da exposição da alimentação extremamente processada que a gente é submetido diariamente. Então a gente não consegue nem suprir e também nem absorver o que a gente precisa, né? E como é que a gente vai saber quais são essas deficiências? Então, aí tem que ir para um profissional habilitado, né, que vai fazer os exames e vai fazer uma anamnese e para exatamente fazer a prescrição. Não deve, a pessoa não deve jamais suplementar sem nenhum tipo de orientação por uma pessoa habilitada, né? Então, precisaria realmente de uma orientação. Ô, Juliano, dentro dessa vida atribulada que a gente leva, essa coisa toda, quais são os suplementos que são mais usados, onde há a carência maior dentro da população? Pronto. Eu diria assim que o primeiro, o principal, eu não suplemento nada. O que é que você me indicaria? Magnésio. Por que magnésio? Primeiro que o Brasil não tem solo vulcânico, que é riquíssimo em magnésio. E o magnésio é um mineral, eu chamo até do rei dos minerais, que ele está presente em mais de 300 reações químicas do nosso organismo. Então a gente precisa de magnésio para tudo, né? E nossa alimentação é muito pobre em magnésio. Tá? E é interessante assim que a gente tem um tipo de magnésio para cada parte do corpo, né? Mais Por específica. exemplo. Por exemplo, magnésio L-treonato é o magnésio que tem mais afinidade para o cérebro. É o único magnésio que atravessa a barreira hematoencefálica. O magnésio de malato, ele tem mais afinidade para os músculos, principalmente coração. Então, é bem específico para a parte muscular. O citrato de magnésio, ele tem mais afinidade para o intestino. A gente usa muito para as pessoas que sofrem com prisão de ventre, né? Tem também o magnésio glicina, o magnésio quelado, que é o magnésio que a gente usa mais para relaxar. É um magnésio também mais geral, que participa também de todas as reações, assim, de uma maneira mais ampla, né? Outro suplemento também que eu acho importantíssimo é a vitamina D, né? Porque, assim, a gente fabrica vitamina D, mas a gente precisa estar exposto ao sol, sem protetor solar, ao meio-dia. Então, hoje, com essa correria, todo mundo trabalhando, enfim, essa correria do dia a dia que todo mundo. Ninguém está se expondo ao sol nesse período e sem protetor solar, principalmente, Exatamente. né? Então, se a gente não suplementa a vitamina D, ela vai estar em valores inferiores. Outro E suplemento outra de. coisa, a vitamina D é importantíssima, né? Hoje ela nem é considerada como uma vitamina, ela é considerada como um hormônio que participa de reações metabólicas também, tem atividade anticâncer e é muito importante para os ossos. Outro suplemento é vitamina K2. Então a gente mexe com vitamina D, a gente mexe com o metabolismo do cálcio, a gente precisa suplementar a vitamina K2. Potássio, né? Qual o objetivo, qual a função da K2? Ela funciona como GPS do cálcio, ou seja, ela vai guiar o cálcio para que ela se fixe nos tecidos duros, nos ossos e nos dentes, porque o cálcio ele tem afinidade para se fixar em tecidos moles. Então, se você não leva a vitamina K2 guiando esse cálcio, ele vai se depositar em artérias, em órgãos, que não é o caso. Hoje em dia, se tem muita atividade física, o pessoal toma muito creatina, whey Sim, protein. Isso aí sim, presta? Para que é que serve? O que é que você acha disso? sim. Sim, presta sim. A creatina é um dos suplementos que ele é mais conhecido nas academias, né? Mas é um dos suplementos hoje mais estudados e com mais comprovação científica dos seus benefícios. É um aminoácido que dá energia para a célula muscular,
que aumenta a força. E, assim, o mais importante, assim, agora, os últimos estudos da creatina, ela está sendo muito usada no tratamento coadjuvante de doenças neurodegenerativas e como prevenção também, porque ela melhora a atividade cerebral. Então, é bem importante. Ela dá energia também para o cérebro. Questão do whey protein, aí eu vejo assim, eu utilizo whey, mas se, como um suplemento de fato, se a pessoa não consome a quantidade diária de proteína que ela precisa, né? Então, se ela não come, se ela, por exemplo, é uma pessoa que faz muita musculação e que não consegue ingerir ovos, carne, enfim, a quantidade de proteína que ela precisa diariamente, aí ela complementa com o whey. Exatamente. Os anabolizantes, você acha o que deles? Bom, eu não posso prescrever, né? E, enfim, não é minha área de atuação, né? Eu faço mais a parte realmente de modulação metabólica e suplementos não hormonais, né? Então, realmente, eu não teria nem autoridade para falar sobre isso. Mas tem seu lugar, tem seu uso, enfim, com um bom acompanhamento médico, não tenho nada contra. E o Peptistrong, né? É uma novidade, então, o que, é que você diz disso? O Peptistrong é uma super novidade, que ele veio realmente revolucionar o mercado. O que é o Peptistrong? O Peptistrong é uma rede de peptídeos extraídos da fava, que foi selecionado por inteligência artificial. Inclusive, os estudos demonstram que se levaria 30 milhões de anos para se chegar a essa molécula se a gente não tivesse a IA aí com a gente. O que é que esse Peptistrong ele faz? Ele aumenta muito a força. Ele é 4 vezes mais potente que o whey protein. Ele faz síntese proteica em repouso. Ele tem atividade anti-câncer. Ele é muito bom para a questão de obesidade também, porque já que ele faz síntese proteica em repouso, ele faz músculo em repouso, né? E tem uma potente atividade anti-inflamatória, tendo, por isso, uma atividade anti-obesogênica e anti-câncer também. A gente usa muito, não só em academia. Eu tenho usado, principalmente, as minhas principais prescrições do Peptistrong têm sido para paciente idoso, para aumento de força. E o PDRN? E o PDRN é outra grande novidade do mercado magistral, do mercado de manipulação. Aí não é de suplemento, é creme, né? Que foi uma super novidade que chegou para a gente. Já é muito conhecida nos consultórios de dermatologia como procedimento, só que chegou agora o creme para uso diário. O que, que é o PDRN? São fragmentos do DNA do sêmen do salmão. Veja que coisa mais. E aí ele vai tratar aí a medicina regenerativa, excelente para cicatrização, peles com rosácea, aumento de colágeno, clareamento da pele. Então, ele realmente, assim, eu estou usando o PDRN diariamente, estou, assim, aí eu falo agora como farmacêutica, não é nem como nutricionista, eu estou encantada com o resultado dele como um creme. Fale um pouco aqui sobre modulação intestinal. Modulação intestinal, certo. Hoje em dia está sendo realmente uma febre, principalmente agora, pós-pandemia, né? As inflamações no intestino. Então, a gente tem visto aí muita disbiose intestinal, muitas intolerâncias alimentares, né? Como é que isso acontece? Por quê? A gente tem ali nossos enterócitos, nossas células do intestino, né? Que elas têm a função de absorver nutrientes, elas funcionam como um filtro. Então, eu vou absorver nutriente e vou barrar ali os antinutrientes, as toxinas. Só que como a gente é exposto a tanta comida processada, estresse, alimentos inflamatórios, tanta coisa vai acontecendo que essa barreira, ela passa a não ser mais, ela passa a não filtrar tanto. Então, ela vai filtrar os nutrientes, mas ela vai passar também os antinutrientes. É o que a gente chama, no termo em inglês, de leak gut, que é o intestino que vaza. Aí, quando você passa os antinutrientes para a corrente sanguínea, vem o nosso sistema imunológico, que não reconhece esses antinutrientes, essas toxinas, e aí eles começam a ativar uma série de coisas. É daí onde vem as intolerâncias alimentares, algumas doenças autoimunes. E a
modulação intestinal é exatamente o resgate dessa microbiota e dessa desinflamação do intestino. Né? Então, a gente trabalha aí e trabalha de uma forma personalizada. Não existe protocolo para disbiose intestinal. Existe realmente você tratar de uma forma personalizada, com a alimentação, com a dieta. E quais são os exames que você vai estabelecer essa necessidade de cada pessoa? É muito mais a parte clínica que a gente vai ver, né? Os sintomas que ela vai apresentar, como é que ela está evacuando, como é que são, por exemplo, a digestão dela, estufamento abdominal, gases, todas essas queixas, né? E aí a gente vai fazer uma dieta baseado nas queixas dela e vai usar também alguns suplementos. Eu uso muito fitoterápico também, espinheira santa, guaçatonga, funcho, alecrim, né? Probióticos, prebióticos, para a gente modular o intestino. Juliana, quem quiser saber mais alguma coisa e fazer uma consulta com você, ser tratada por você, sim, onde é que vai lhe encontrar? Meu consultório... Ele fica em Parnamirim, na rua Virgínia Loreto. O telefone para consulta é o 99681-0618. Muito obrigado pela sua entrevista. Obrigada também. Eu que agradeço. E você em casa, continue conosco. Voltaremos após o intervalo. Olá, gente. Tudo bem? Hoje nós estamos aqui com Jacira novamente. Ela já tinha feito cirurgia de mama há um tempo atrás e retornou ao nosso programa outra vez. Tudo bem, Jacira? Tudo bem, doutor Leandro, graças a Deus. E aí, como é que foi a cirurgia da mama? Perfeita, maravilhosa, só levantou muito minha autoestima, totalmente satisfeita. E agora, o que é que você deseja? Agora eu quero o complemento dessa satisfação, minha barriga, né? Uma abdominoplastia, sei lá, eu não sei o que o senhor vai indicar, mas a barriga está meio fora do lugar, umas gordurinhas aqui que estão incomodando. Embora eu esteja muito satisfeita com a mama, mas eu acho que é uma coisa assim que vai complementar a minha satisfação com o meu corpo. A mama não deixava você ver a barriga antes dele, a barriga, né? Agora tá certo. Vamos lá. Você já teve filho? Não. Não tive. Geralmente a dermolipectomia abdominal ou abdominoplastia é uma cirurgia que a gente diz que é feita depois de ter todo o planejamento familiar. Você está pretendendo ter filho logo ou qual é a sua intenção? Eu não pretendo ter filhos, não é minha intenção não ter filhos não. Então, por isso que eu decidi cuidar disso aqui. Então a gente pode fazer, muito embora a plástica de abdômen não proíba depois que você ter, mas certamente ela vai estragar toda a cirurgia, entendeu? Mas vai ter um bom resultado. Né? A gente vai fazer uma dermolipectomia e essas gorduras laterais é feito com lipoaspiração. Podemos, inclusive, até reaproveitar a gordura para injetá-la na região da nádega, entendeu? Tá certo. Tá bom. Então... Vamos lá de novo, né? Confio plenamente no senhor. Vou pedir seus exames, tudo, e a gente vai levar você para o hospital de novo para fazer essa sua... segunda cirurgia e deixar você mais satisfeito ainda, pode ter certeza. Muito obrigada, doutor Leão, eu confio plenamente no senhor. Tá, obrigado. Então, vamos lá. Vamos lá. A gente se vê no hospital, viu? Tá bom, até lá. Até logo. Olá, gente, estamos aqui de volta com a Jacira, como vocês viram, a sequência de todo o tempo cirúrgico dela, e ela está aqui conosco. Tudo bem, Jacira? Tudo bem, doutor Leandro. E como é que foi de cirurgia? Foi ótimo, graças a Deus. Incomodou muito, não? No começo é um pouquinho desconfortável, mas é coisa que dá para passar tranquilo, estou bem, graças a Deus. E agora? Agora sou satisfação, só me sinto bem, a autoestima tá no céu, me sinto uma nova mulher. A gente começou com você de bruço, fez uma lipo nas costas toda, nessa região de flanco, na parte dorsal também, embaixo do braço, aspirou tudo isso para determinar uma cintura melhor.
E ao invés de pegar essa gordura e jogar ela fora, a gente reaproveitou dando mais um pouco de volume na sua nádega. Isso que a gente chama de lipoescultura, entendeu? É uma cirurgia que é bastante realizada hoje no mundo todo. Depois virou a frente, fez a incisão para tirar o excesso da pele, desengordurou também com lipoaspiração, juntou toda a musculatura do reto abdominal, que faz o abdômen ficar relaxado, a gente prendeu tudinho, puxou de novo e refez o umbigo, entendeu? Determina uma cicatriz grande, mas a cicatriz com o tempo há uma tendência de ficar cada vez mais clara, parecendo uma linhazinha, e ela fica perfeitamente disfarçada e escondida dentro do biquíni. Isso aí não tem problema nenhum. Você já deve ter observado. Eu já vi mesmo, posso vestir uma lingerie que não aparece mesmo assim Dá por uma fora. levantadazinha aí para a gente dar uma olhada, já que para a câmera não pode mostrar o resultado todo. Ah, ficou beleza, ó, como tá. O umbigo perfeito, a cintura bem modelada, certo? Tá perfeito, perfeito. Vira assim um pouquinho. Ó, bem delineada a musculatura aqui dos retos abdominais. Ficou muito bom, certo? Parabéns. Doutor Leão, muito obrigada. Só tenho que agradecer, porque, primeiramente, Deus e o senhor e sua equipe, minha autoestima está renovada. Me sinto uma nova mulher, acho que eu renasci. Só tenho que agradecer muito, muito mesmo ao senhor. Muito obrigada. Olá, meu nome é Juliana Mena Barreto, sou farmacêutica e nutricionista e hoje sou eu que assumo o microfone e vou falar com o nosso especialista, doutor Emílio Leão. Boa noite, tudo bom, Boa Juliana? noite, doutor Leão, tudo bem? Então, vamos falar hoje sobre cirurgia do nariz. É possível escolher o formato do nariz? É assim, a gente hoje que existe várias técnicas, principalmente de adição, com o uso de cartilagem, o cartilagem costal, você pode fazer um nariz da maneira que o paciente quer. O problema é que nem todo nariz vai combinar com o rosto da pessoa, então é muito importante que essa escolha seja uma escolha adequada para que haja uma combinação e, no fim, a gente tem um resultado com bastante naturalidade. E qual tipo de anestesia é utilizada para essa cirurgia? Na maioria das vezes, anestesia geral. Geral, certo. E como fica a respiração após a cirurgia? Muitas pacientes, às vezes, até operam não só pela deformidade, vamos dizer, estética, mas também pela deformidade funcional. E a gente faz essa cirurgia associada com o otorrino, onde há a correção da respiração, porque o nariz, além de ser bonito, primeiro ele precisa respirar. Dentro da cirurgia plástica, o primeiro grau que a gente tem que atender é quanto à função, segundo, quanto à beleza. Entendo. Quando posso voltar às minhas atividades físicas depois de uma cirurgia? Evitando o sol, depois de uma cirurgia de nariz, já pode voltar normalmente depois de 10, 15 dias, é uma atividade Rápido, né? normal. Dentro de uma academia, não, sem problema nenhum. Sim. Desde que não bata com peso no nariz. E qual a melhor posição para dormir nos primeiros dias da rinoplastia? É a posição ventral, entendeu? Certo. De Dormir cabeça para de cabeça barriga. para cima, barriga para Para cima. cima. E a rinoplastia, ela deixa a cicatriz? Existem dois tipos de rinoplastia. A rinoplastia aberta, onde normalmente é feito enxertos. A maioria das pessoas hoje usam esse tipo de técnica. Existe a rinoplastia fechada, onde a gente trabalha com todas as incisões internas. Ou seja, não fica cicatriz aparente nenhuma. Ah, que beleza. E o resultado, ele é definitivo? É, o resultado de uma rinoplastia a gente só passa a ver mesmo depois de um ano e meio. Com os 2 meses de operado já fica parecido com o resultado final. Mas há um edema, e esse edema leva mais ou menos em torno disso aí, um ano e meio para que ele fique na forma final. Certo. E então acho que já respondeu até a pergunta: quanto tempo dura o resultado da rinoplastia? Ah, dura a vida A toda, vida entendeu? toda, É, né? normalmente quando a gente mexe no osso, com fratura e tudo, os pontos de crescimento do nariz, eles são afetados e não há mais esse crescimento. É tanto que não é indicado fazer cirurgia em pessoas com menos de 14 anos. Certo. Maravilha. Doutor Leão, deixe seu contato para quem quiser mais informações para fazer uma cirurgia com o senhor. Pode me encontrar através das redes sociais, arroba Manoel Emílio Leão.
Doutor Leão, muito obrigado pela sua entrevista. E você, continue com a gente que voltamos em instantes. Sejam muito bem-vindos a mais um Momento Hoff. Eu, Dr. Ricardo Correa, juntamente com a doutora Karina Correa, o casal Hoff. No episódio de hoje, nós iremos bater um papo com a nossa paciente, Olivia Bozzelli. É Bozzelli que fala? Isso. Olivia Bozzelli, ela que nos escolheu a Aesthetic Face Academy para cuidar desse rostinho já tem um certo tempo, né, Olivia? Já. Muito obrigado pela confiança e muito obrigado por estar aqui hoje. Olivia, é um prazer enorme estar com você, né? Eu sou super suspeita porque sou apaixonada por Olivia, por Gigi, enfim, a mãe dela, a família. Mas, Olivia, como que foi essa questão de se tornar paciente nossa, assim? Conta um pouquinho pra gente. Ai, foi incrível porque quando eu conheci a doutora Karina, foi amor à primeira vista, né? Eu também. E foi a minha filha que foi fazer um procedimento, Gigi foi fazer um procedimento de bichectomia. E eu fiquei bastante segura, mas depois eu me amei. Eu amei de paixão. Foi, ela achou que eu era muito nova, né? Ela falou, ela não tem experiência, de jeito nenhum, não faça. Mas logo depois, e a sua experiência, assim, como que você se sente? Logo em seguida, eu iniciei um tratamento odontológico com o Dr. Ricardo. Eu tava gestante. Foi, lembro. Do meu bebê. E a gente até começou a se preparar para fazer uma harmonização logo depois que ele nascesse. Dar uma melhorada na aparência, que tava bem envelhecida. E logo depois que ele nasceu, veio aquele... uma depressão horrível. E aí você me acolheu, me recebeu super bem. Cuidou de mim, eu sempre brinco que eu era feia, e agora eu sou linda. Mentira, gente. Sempre foi linda, sempre, tanto por dentro quanto por fora, assim. Por sinal, uma coisa que eu nunca nem comentei com ninguém, mas Olivia é uma das responsáveis, foi a principal responsável pela minha cirurgia bariátrica, assim, minha incentivadora. Verdade. Eu tava na cabeça, assim, e foi através dela que eu fiz essa transformação, realmente, foi uma transformação na minha vida também. Então, para que vocês notem que quando a gente está atendendo, a gente, na verdade, há uma troca ali, né? A gente se linka, né? A gente faz um link ali pessoal, um link profissional. E foi com a Olivia, e hoje a Olivia faz parte da minha vida, assim, que ela é muito importante nessa etapa da minha vida, nessa mudança que aconteceu comigo. E eu sou muito grata a ela por isso, né? Ela que tem uma filha que também está na área da odontologia, muito talentosa. E assim, eu só tenho a agradecer, né? Não só pela parceria, pela amizade e por ela ser essa paciente maravilhosa. Gente, a gente fez procedimentos, a Olivia já era bonita, mas ela hoje está muito mais bonita. Casou certinho, né? Um sorriso com o rosto. É isso que a gente fala, é uma estética global da face, não só... A parte externa, como a parte intraoral também, conta muito no rejuvenescimento. Os dentes são suporte labial. Verdade. Né? Então, ela fez os dentes, fez a reabilitação oral e também fez o lábio, deu aquele contorno, né? Ficou ainda mais linda do que já era. E a gente fica muito feliz por você ter escolhido a gente para estar participando e contribuindo com a sua autoestima. Não só eu, né? Como a minha família toda frequenta. Ah, sim. Mamãe muito querida, ó. É, a mãe é fofa mesmo. Meus filhos também. Verdade. E toda a minha parte odontológica e orofacial. E o que foi mais que te tocou, assim, dentro da parte da estética facial, Olivia? Assim, o que é que você achou mais interessante? Ah, é a autoestima da gente que muda, eleva muito, rejuvenesce muito. Eu não sou tão novinha assim, tenho 4 filhos, mas eu gostei de tudo. Gosto das facetas, gosto de boca, gosto de fio, gosto de botox, eu gosto de tudo. É, eu também gosto. A gente não vai perguntar se ela indicaria alguém para fazer procedimento lá, porque ela já indicou e vem indicando, né? Sempre. Desde sempre, e trouxe toda a família. Eu sempre falo que quando o paciente traz a família, é porque... Foi bom, né? Ninguém leva um familiar, uma pessoa querida para um local ruim, encontrar pessoas ruins. Então, isso deixa a gente muito contente.
A Olivia, ela também é cabeleireira, empreendedora. Ela tem uma empresa também, que ela vai falar um pouquinho dessa empresa que ela tem, e eu queria que ela falasse um pouco dos seus serviços com relação aos produtos que você fabrica. Ela tem uma coisa assim, muito legal que pouca gente conhece. Muita gente, quando experimenta lá na Academy, adora. É verdade. Mas assim, e não sabem, né, onde vende, como compra. E ela vai explicar um pouquinho desse trabalho dela para vocês. Eu tenho um salão de cabeleireiro e fica em Candeias, Divas da Olivia. E mais do que a Karina tá falando, é uma fábrica de sorvete picolé, que a gente tem artesanal, minha família, e chama Chicó Picolés. E é muito bom, posso garantir. Muito bom. Muito bom, preço excelente e assim, o sabor importantíssimo, né? A Olivia, ela tem esse lado, ela tem a Divas, né, da Olivia, ela tem a parte dos sorvetes, dos picolés, que eu super recomendo, tá? Preço super diferenciadíssimo para um resultado, assim, muito bom. É muito gostoso, todo mundo gosta muito. Qualidade e preço. Qualidade, e é verdade, que pouca gente tem. E sempre se mostrou ali presente, tem uma importância muito grande no meu resultado externo. E a gente sempre trocou muita experiência, muita conversa. Eu a conheci realmente no período onde ela estava um pouco mais depressiva. Depois ela... E a gente ficava lá e ela chorava e a gente fazia as coisas. E é isso, a harmonização, ela tem dessas coisas. Ela leva vocês, né, em vários desses momentos, Hoff, vocês ouviram relatos aí de depressões e que tem muito vínculo realmente com a harmonização facial. Ela consegue transformar essa pessoa, ela melhora essa estima, ela dá uma... Ela tem algo assim que a gente se apaixona como profissional e o paciente se apaixona como paciente e faz uma troca assim, fenomenal. Acho que por isso que hoje eu visto essa camisa da harmonização, eu trabalho... Porque eu amo o que eu faço e, enfim, é maravilhoso. E a Olivia tá aí para provar. Essa, não pode mostrar o antes e depois dela, né? Mas ela já tá linda aí. O antes a gente nem lembra mais. Nem lembra, nem lembra. Mas que você teria alguma coisa a acrescentar, Olivia? Ah, que eu fui sempre muito bem acolhida, muito bem recebida na estética. Que é sem palavras mesmo. Sou grata, só agradecer mesmo. Tô muito feliz de estar aqui hoje com vocês. Que bom, a gente fica feliz também. Passa o teu contato, a rede social. Isso, como é que as pessoas te acham, como que faz? Conseguir teus serviços, o sorvete aí, que é uma delícia. E é mesmo. No Instagram, Divas da Olivia. E Chicó, Chicó Picolés. Isso, e do telefone? Meu telefone é 998900629. Por ele você consegue agendar um horário para ficar loira, linda. É concorrido, viu, gente? Tem que ligar com antecedência. E consegue também fazer o um pedido de picolé. É, assim, para festas, para eventos e também para o dia a dia, para casa, assim, eu super... Tem todos os sabores, assim, super recomendo. Tem tá? Um carrinho lindo que a gente leva para festas. Tem carrinho também, festas. É bem interessante o trabalho que ela desenvolve. Quem não conhece. E o melhor, tem um preço muito verdade, acessível. Verdade. Então é isso aí, pessoal. Esse foi mais um Momento Hoff. Lio, obrigado por eu você ter vindo. Eu que agradeço. Estou muito feliz. Eu também, estou muito feliz. E nos vemos no próximo episódio.